quando perguntarem: por que você vota no 13? Responda sem medo de ser feliz. Porque quem me defende é o PT. Fez o Bolsa Família, UPAs, Farmácia Popular, mais médicos, Minha Casa Minha Vida, 20 milhões de empregos, luz para todos, água para todos, transposição, matou a sede, acabou com a fome, melhorou a vida em todas as cidades. E tem aquela estrela que dá o maior orgulho. O futuro da sua cidade depende de você. Vote 13.